For once, as time.
Thank you.
Alleluia, lì, lì. Alleluia, Gesù.
ali, ali. Una ia, ni cantia, na ia, ni ia. La mai, ali, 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 ali. Una cantai, ali, ali, ali. Aleluia, Jesus. Thank you.
ali. Aleluia, Jesus. Amém. Glória. Que hora, 78. Aleluia, glória. Esse último hino eu ia pedir que o irmão ficasse bem no cantinho ali, com o máximo que traz para cá, para nós possuir esse hino maravilhoso. Não vai mostrar rosto de ninguém, tá, irmão? Mostra rosto de ninguém. Lá de trás, lá perto de onde está meu filho, lá, bem no cantinho, perto da irmã lá. Isso, lá que ele amplia tudo aqui, tá bom? E no 78, a irmã faz a torção de bastante alegria. Hoje é festa.
Yeah.
Thank you.